Pessoal, na minha frente tem o Kaiju mais poderoso de todos, o Termonuclear Godzilla. E no último vídeo, eu lutei contra ele com o Ghidorah e também com um Godzilla nuclear. Porém, mesmo assim, eu não consegui derrotar ele. Você pode perceber que ele tem um pouquinho de vida. E isso já foi uma conquista gigantesca. Então, o meu objetivo de hoje é terminar, acabar com ele de uma vez por todas. E para isso, eu vou poder utilizar todos os Kaijus que eu tiver de disposição. E um dos que eu não virei até agora é o Mossura. O Rodan também eu mal virei ele. Então, acho que é melhor a gente testar os dois para tentar acabar com o Termonuclear. Como falta pouca vida, eu acho que a gente consegue derrotar mesmo com o Kaiju mais inferior a ele. Pessoal, acabei de encontrar aqui a Mossura, né? Uma das Kaijus poderosíssimas aqui. E ela é um titã também, né? Se eu não me engano. Eu vou tentar pegar ela. Ai, meu Deus do céu, duro que eu não tô conseguindo colocar o cristal nela. Ai, meu Deus. Calma, eu tenho que só acertar ela com o cristal. Calma, calma, calma. A gente vai conseguir acertar, vai conseguir acertar. Ai, não. Peraí, não, não, não. Ah, é! Acertei, acertei. Caraca. Tá legal, deixa eu ver se eu consigo. Oh, consegui entrar! Agora que eu tenho os poderes da Mossura. E claro, também tem os poderes dela, que aparentemente é mais um grito dela mesmo. E é a Mossura, né? Eu sei que ela é feminina. Vamos ver os poderes dela aqui, o que ela consegue fazer. Ah, que isso, mas eu fui acabado por ela, meu Deus, que negócio que é esse? Aparentemente, os ataques dela dão dano em mim. Então vamos ter que olhar de longe aqui, olha só. Ferroada braba! Caraca! E também ela pode fazer esse ataque aqui, que eu não sei. Sim, o que isso aqui faz, cara? Mas ela fica brilhando. Que deve dar bastante dano, imagino eu. Ela muda de cor também, né? Eu não sei qual que é essa parada de mudar de cor, não. Sinceramente, não conheço tanto a Mossura, né? Que é Mothra, né? Que fala. Enfim, vamos ter que utilizar ela pra tentar brigar contra o nosso Kaiju pilantra Godzilla nuclear. Espero que só ela seja o suficiente. Senão, eu vou ter que buscar outro monstro pra tentar brigar contra ele. O problema é, ele é muito forte, cara. Um ataque dele vai acabar com a gente, com certeza. Temos que aproveitar enquanto ele tá com pouca vida, gente. Dele, cadê ele? Tava por aqui, cara. Aqui, achei, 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 sem vergonha. Tá legal. Eu vou deixar aqui a Mossura e aí eu vou meter o pé na tábua. Deixa. Ai, meu Deus. Peguei fogo. Tá legal. Mostra. Ah, não, eu peguei fogo. Tá legal, tá legal. Vou ter que chegar perto dele, vou ter que chegar perto. Ai, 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 não. Tá legal, meu povo. É agora, é agora. Ataque, Mossura. Aqui eu consigo controlar a distância. Ataca ele, Mossura. Ué, por que não tá atacando? Pessoal, o que aconteceu? Meu Deus, tô pegando fogo do nada. Que isso, cara? Ah, não, ah, não, ah, não, ah, não, cara. Ele vai soltar o Mega Laser dele. Lascou. Cara, olha lá, olha lá, nossa Mossura virou poeira cósmica aqui, foi detonada pelo Godzilla nuclear. Cara, ele é muito sim, um imperador brabo mesmo, né, o cara. Não tem como derrotar ele desse jeito. O que tiver pela frente eu vou ter que vir e vou ter que utilizar contra ele. Olha só, gente, acabei de encontrar aqui um Kong. Vai ter que ser com ele mesmo. Eu tenho mais 3 cristais. Se eu não conseguir, eu tô lascado, cara. Vai ter que ser com mais 3 monstros. Vamos lá, corre, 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 rapaz. Corre, rapaz. Beleza. Toma aqui, soco na barriga, seu bobão. Toma lá, vem pro fight. Toma, eu vou ter que acabar com você em poucos tapas. Meu Deus, precisa ser muito rápido. Toma, lascou, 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 lascou. Não, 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 não. Lascou, corre, não. Cara, o nosso Kong foi derrotado. E pior que não tinha nem como eu correr, porque se eu tivesse corrido, mesmo assim, ele teria conseguido acabar comigo. Meu Deus do céu, como que eu vou acabar? É porque eu cheguei perto. Por que que eu fui chegar perto, meu Deus? Já foram 2 Kaijus pra ter que derrotar esse Godzilla nuclear. Ele é muito poderoso, realmente. Tá legal, gente. Espero que dessa vez dê certo. Vamos lá, estou com o Titanus Rodan aqui. Agora sim, eu sou um outro monstro mais forte aqui, ó. E bem agressivo também. Espero que dê tudo certo. Olha lá, olha lá, o Sem Vergonha tá dormindo. O Sem Vergonha tá dormindo. Vai dormir agora, rapaz. Que isso, cara? Eu fui atacado pelo meu próprio monstro. Meu Deus, tá bom, tá bom, tá bom. Assim vai, assim ainda dá. Ainda dá. Eu vou utilizar o Titanus Rodan assim, desse jeito mesmo. Lascou, lascou, lascou. Eu tô lascado, eu tô lascado. Meu Deus do céu. Ataca, ataca, Rodan. Ataca. Que isso, cara. Mas esse monstro que ele era muito sem vergonha. Saí e entrei do mapa pra conseguir ver a vida dele. E olha só, a vida dele ainda tá por um triz ainda, cara. Ele realmente, ele não tá recuperando a vida. Isso é ótimo, é um bom sinal. O problema é, eu utilizei um Rodan, um Kong e um Mothra pra tentar derrotar a Mothra, né? E mesmo assim, cara, nada de tirar a vida dele. Eu vou ter que buscar algum Kaiju que seja mais forte pra conseguir acabar com esse monstro. O problema é, qual vai conseguir acabar com ele? Qual? É,
rapaziada, dessa vez, se não for dessa vez, eu não sei como que vai ser então, porque agora sim eu tô pancada agora. Olha, não consigo ver a vida dele, mas com certeza com os meus ataques eu vou conseguir derrotar ele. Vem cá, toma a rabada. Opa, errei, calma, me ignora por enquanto. É isso aí, cara, eu não posso ser deixado derrotado por ele. Beleza, toma meu laser, beleza, o laser aqui é o meu ataque mais poderoso que eu tenho. Não, eu não posso, eu tenho que acabar com ele. Cara, mas não é possível. Esse ataque dele é muito OP, cara. E o pior, gente, assim, ele não tá com muita vida, ele tá com pouquíssima vida, mas o laser do meu Mecha Godzilla e todos os meus ataques lá não funcionaram contra ele. Ele ainda tá com bastante, sei lá, deve tá com uma vida pouca agora. E eu tenho só mais um cristal, pessoal. Ou seja, esse cristal vai ter que ser o último, o suficiente pra poder derrotar ele. Agora, como que eu vou fazer isso? Uma ideia. Olha só, pessoal, acabei de achar um Godira aqui, ó, um Godzilla. Será que é um Godzilla que eu já controlei? E eu não tô sabendo, peraí, se for um que eu controlei, eu posso entrar, inclusive, sem o cristal. Isso seria ótimo, vamos ver se eu consigo. Vamos ver, ah, é isso mesmo. É um dos que eu já controlei antes. Isso é ótimo. Tá legal, ele vai ser o detonador, o que vai acabar de vez com o sem vergonha. Olha lá, ele tá lá, o sem vergonha. Tá lá agora. Ó, sai entre do mine pra poder enxergar a vida do sem vergonha. Beleza, tá pouquíssima vida, gente. É agora ou nunca. Vai, eu joguei o ataque mais forte do Godzilla aqui agora. Vai. Caraca, não é possível, gente. Não, esse monstro aqui, ele tem uma vida infinita, cara. É impossível acabar com ele. Cheguei nessa conclusão que é impossível acabar com esse monstro. Ele é indestrutível, sem sombra de dúvidas. Vocês viram o tantinho de dano que eu tirei dele com o meu poder? Aquele era o poder mais forte do Godzilla. Nada consegue acabar com esse Godzilla nuclear. Peraí, eu tive uma ideia. E se eu chegasse perto dele e conseguisse entrar nele, eu acabasse com ele? Mas meu plano, gente, é detonar com ele. Então o negócio é o seguinte: peguei, joguei uma poção em mim aqui agora de Fire Resistance, vou chegar perto dele e vou entrar no sem vergonha. Esse é meu plano. Beleza, tá aqui, certo? É agora. Entrei no sem vergonha. Tá, mas meu objetivo é acabar com ele de algum jeito. Como que eu vou acabar com ele assim? Pera, a vida dele recuperou toda a impressão minha. Ih, recuperou a vida toda dele, cara. Esse pilanta desse poder aqui. Sei lá, cara, só se eu jogar ele dentro d'água. Será que se eu jogar dentro d'água ele esfria, sei lá, alguma coisa assim? Não, ele não esfria, não acontece nada com ele, ele só fica aqui. Já sei, eu vou mandar ele lá pro fim aqui, ó, do oceano. É isso, esse vai ser meu jeito de se livrar dele. Perfeito, aqui, ó. Vou isolar o sem vergonha nessa ilha deserta. Peraí, me tira daqui rapidão. Vamos isolar ele nessa ilha deserta e esperar que o melhor aconteça. Alguém venha e derrote ele, porque desse jeito aqui, ó, ele recuperou vida toda. Agora ficou impossível. Agora não, se antes assim tava impossível, agora tá 10 vezes mais impossível. Vou deixar ele aqui, deixa ele parado nessa ilha. Enquanto isso, ai meu Deus do céu, vou pedir pra você se inscrever no canal, que não conseguimos, não tem jeito de derrotar esse Godzilla imortal. Clica no vídeo que tá na tela pra você continuar se divertindo.